Fala pessoal, eu me chamo Felipe e eu tô aqui hoje para poder trazer uma novidade super especial para você que é usuário do Revit e que deseja melhorar a qualidade e o aspecto visual e profissional dos teus projetos através de uma biblioteca de conteúdo. Eu tenho o prazer de estar apresentando para vocês aqui o pacote Premium de Famílias Revit. É um pacote simplesmente sensacional, é um pacote de famílias renderizadas para Revit que com certeza vão agregar qualidade e fotorrealismo na renderização do teu projeto. O pacote atualmente ele contempla blocos de vegetação, mobiliário, decoração, área externa e principalmente texturas para que você possa agregar mais profissionalismo aos seus trabalhos. E falando em projeto, eu tenho aqui um projeto aberto para poder mostrar para vocês a qualidade dos blocos que nós utilizamos aqui no nosso trabalho. Então vocês podem ver que mesmo eu sem estar com o meu projeto renderizado, são de fato blocos de qualidade. E eu já renderizei algum aqui desses blocos e eu vou ter o maior prazer de poder compartilhar aqui com vocês, tá bom? Esses aqui são os blocos renderizados, tá? São blocos de decoração, blocos de mobiliário, blocos de vegetação, de área externa e que com certeza, sem dúvida alguma, vai agregar muita qualidade aos projetos de vocês. Então eu te convido hoje a adquirir esse excelente pacote, pacote premium de famílias para Revit, porque com certeza ele vai agregar muito nos seus estudos, ele vai agregar bastante nos seus projetos, ele vai agregar bastante na tua vida profissional, ok? Então é isso, valeu, forte abraço.